Vamos lá, ó. Aula de literatura, tá bom? Pega o livrinho aí, trabalha da literatura. Vamos para a página 30. Na página 30 diz assim, a número 6. Ao amanhecer, Luiz encontrou seu pai tomando café da manhã. Desenhe os alimentos que você gosta de comer nessa refeição. Então, aí é uma resposta pessoal, tá? Você vai desenhar o que você come no café da manhã. Ah, tia, eu como só um leite. Vai desenhar seu leite lá. Eu como só uma fruta. Desenha a fruta. Eu como só um pão. Desenha o pão. Você vai desenhar. Você come um monte de coisa no café? Vai desenhar tudo lá. Número 7. Ligue os alimentos ao animal de origem. Aí nós temos uma vaca, uma galinha e uma abelha. Vamos lá, aqui nós temos os ovos, o leite e o mel. Quem me dá o mel? Faltou o L. A vaca me dá o leite, galinha me dá os ovos, a abelha me dá o mel, né? Número 8. Desembaralhe as letras e descubra o que o pai de Luiz tomou antes de revelar o segredo da caixa. Tem o F, o A, o E e o C. Aí nós vamos combinar, nós vamos descobrir que ele tomou café. Vamos lá. Página 31. Número 9. Encontre e circule na cena abaixo 5 brinquedos que ficaram espalhados. Tem 5 brinquedinhos escondidos. Tem um bico de boliche lá na cabeceira da cama, uma bolinha no pé da cama, um skate do lado da estante, um bichinho, parece um dragãozinho aí dentro do armário da estante lá, e tem uma girafinha aqui do lado da caixa. Você vai encontrar esses animais, tá bom? Esses brinquedos aí, ó. Então vai ser um pino de boliche. É a número 9. Pino de boliche, a bola, o skate, o dragão lá em cima e a girafa. Vamos para o número 10. Agora que tudo está organizado, ajude Luiz a contar suas coleções. Tem uma coleção de carrinho, de bola, de pino de boliche e de triângulos, né? Umas piramidezinhas. Vamos lá, ó. Os carrinhos, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23. Então, 23 carrinhos. As bolas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. 4, 5, 6, 7, 38. 38 bolinhas. Os pinos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 pinos de boliche. Os triângulos, né? As pirâmides. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 pirâmides. Vamos passar para a página 32. Número 11. Ligue os traços e descubra o brinquedo preferido de Luiz. Então, ligou os traços, aí lá embaixo.